Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Stuart, e cá estou aqui mais uma vez trazendo mais um episódio de Como Conquistar para vocês. E como vocês já devem ter visto no título, ou na thumb, ou até mesmo na gameplay do vídeo, neste episódio irei falar sobre as conquistas do jogo LEGO Indiana Jones The Original Adventures, na versão do Xbox 360. Por mais que este jogo tenha sido lançado para outros consoles, descobri durante as minhas pesquisas que somente a versão do Xbox possui conquistas. E da mesma forma que o episódio anterior, vamos para as informações que ninguém se importa sobre o jogo. LEGO Indiana Jones The Original Adventures foi lançado em 2008 para Nintendo DS, PC, PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation Portátil, Wii e Xbox 360, desenvolvido pela Trevally Tales e publicado pela LucasArts. Já a versão do Mac OS X foi desenvolvida pela Trevally Tales e publicada pela Pharaoh Interactive. No total, são 50 conquistas, com 34 visíveis e 16 secretas, além do jogador ganhar o número X de Game Points em cada uma delas, totalizando 1000 Game Points. Mas antes de começar a falar sobre as conquistas, gostaria de deixar alguns avisos. Primeiro, os códigos não desativam as conquistas, ou seja, você pode usar e abusar dos códigos, facilitando algumas conquistas. Segundo, o motivo da gameplay de fundo ser da versão de PlayStation 2 é porque não possuo a versão do Xbox 360. E terceiro, para evitar de falar alguma palavra em inglês errada, irei traduzir as conquistas, mas não se preocupem porque o nome real de cada uma delas estará no vídeo. Informações desnecessárias e avisos dados. Então vamos para as conquistas do jogo e o que se deve fazer para consegui-las. Primeiro, irei mostrar as conquistas visíveis. A primeira se chama Não Há Nada Que Temer Aqui, vale 10 Game Points, e você tem que passar do capítulo O Templo Perdido. A próxima se chama É Importante Marion, Acredita em Mim, vale 10 Game Points, e você tem que passar do capítulo Nas Montanhas. O próximo se chama A Equipe do Belloc é Muito Extensa, vale 10 Game Points, e tem que passar do capítulo Cidade do Perigo. A próxima se chama Por que tem que ter cobras? Vale 10 Game Points e você tem que passar do capítulo A Roda das Almas. A próxima se chama Estou Inventando à Medida que Prossigo. Vale 10 Game Points e você tem que passar do capítulo Perseguindo a Arca. A próxima se chama Mantenha seus olhos fechados. Vale 10 Game Points e você tem que passar do capítulo Abrindo a Arca. A próxima se chama Rodada Curta. Pise nisso, vale 10 Game Points, e você tem que passar do capítulo Exposição em Xangai. O próximo se chama Eu Comi Insetos no Lanche, vale 10 Game Points, e tem que passar do capítulo Segredos de Pancot. O próximo se chama Kali Ma Dominará o Mundo, vale 10 Game Points, e tem que passar do capítulo Templo de Kali. O próximo se chama Pare de Brincar, vale 10 Game Points, e você tem que passar do capítulo Liberte os Escravos. O próximo se chama Pegue o Túnel da Esquerda, vale 10 Game Points, e tem que completar o capítulo Escape das Minas. O próximo se chama Prepare-se para Conhecer Kali, vale 10 Game Points, e tem que passar do capítulo Batalha na Ponte. O próximo se chama O X Marca o Lugar. Vale 10 Game Points e tem que completar o capítulo A Caça do Sir Richard. O próximo se chama Não Me Chame de Júnior. Vale 10 Game Points e tem que completar o capítulo Resgate do Castelo. O próximo se chama Nós Não Vamos de Barco. Vale 10 Game Points e tem que completar o capítulo Escape de Motocicleta. O próximo se chama Sem Ingresso. Vale 10 Game Points. E tem que passar do capítulo Problemas no Céu. O próximo se chama Eles Estão Fora de Alcance, Pai. Vale 10 Game Points. E tem que completar o capítulo Emboscada no Deserto. O próximo se chama Ele Escolheu Mal. Vale 10 Game Points. E tem que completar o capítulo Templo do Graal. O próximo se chama
Como Você Ousa Me Beijar vale 15 game points e é preciso usar o chicote para beijar a Marion, a Willy e a Elsa. A próxima conquista se chama Oh, Isso Parte o Coração. Vale 15 game points e tem que quebrar 15 garrafas na cabeça do inimigo. A próxima se chama Encontros Ruins. Vale 20 game points e tem que dar 20 bananas aos macacos. A próxima se chama Como Dizemos Adeus na Alemanha. Vale 20 game points e tem que acessar 50 locais restritos dos inimigos. A próxima se chama Eu Odeio Esses Caras. Vale 20 game points e tem que destruir 200 inimigos. O próximo se chama Ligue os Motores, Jock. Vale 20 game points e tem que reparar 50 vezes qualquer motor ou veículo. O próximo se chama O Melhor Escavador do Cairo. Vale 20 game points e tem que escavar 50 peças de tesouros enterrados. O próximo se chama O Problema Dela é o Barulho. Vale 20 game points e tem que destruir 50 vidros com a habilidade de grito ou super grito. O próximo se chama Que Camarada Cauteloso Eu Sou, vale 20 game points e tem que destruir 50 objetos com uma bazuca ou granada. O próximo se chama Você Chama Isso de Arqueologia, vale 20 game points e tem que usar 50 vezes o livro azul para desvendar os hieroglifos. O próximo se chama Você Se Tornará um Verdadeiro Crente. Vale 20 game points e tem que usar 20 vezes a estátua de Tunji. O próximo se chama Você Escolheu Sabiamente. Vale 30 game points e tem que desbloquear todos os personagens. Caso você tenha feito essa conquista, mas ela não apareceu na tela depois de coletar todos os personagens, a solução para este problema é só repetir o nível bônus Young End, e assim que o nível for concluído, a conquista será desbloqueada. O próximo se chama Não São Os Anos, Querida. Vale 40 game points e tem que completar um nível qualquer sem ser destruído e sem usar o power-up de invencibilidade. A próxima conquista se chama Isso! Isso é História! Vale 40 game points e tem que coletar todos os 180 artefatos, ou tesouros.
A próxima conquista se chama Sua correspondência está na sua mesa. Vale 40 game points e tem que coletar todas as caixas vermelhas. A próxima conquista se chama Garoto Fortuna e Glória. Vale 100 game points e tem que completar o 100% do jogo. Caso você tenha feito essa conquista e ela também não apareceu na tela, para resolver este problema, o jogador tem que sair do jogo e voltar para a tela inicial do Xbox. Em seguida, iniciar o jogo novamente, entrar em qualquer nível, salvar e sair do nível, daí a conquista será desbloqueada. Agora, irei mostrar as conquistas secretas. Isso pertence a um museu, vale 10 game points e tem que completar o capítulo Young End. O próximo se chama Boa Tentativa Lao Tse, vale 20 game points e tem que destruir o Lao Tse com o Indiana Jones. O próximo se chama Adeus, Dr. Jones. Vale 20 game points e tem que destruir o Indiana Jones com o Lao Tse. O próximo se chama Isso é Blasfêmia. Vale 20 game points e tem que destruir o Indiana Jones com o Sr. Jones, que é o pai do Indiana. O próximo se chama Uma Fonte de Poder Indizível. Vale 20 game points e tem que construir 250 peças de Lego. O próximo se chama Ele Não É Louco, Ele É Maluco. Vale 20 game points e tem que destruir 250 peças de Lego. O próximo se chama Ei, você o chama de Dr. Jones? Vale 20 game points e tem que criar e nomear um personagem personalizado. A próxima se chama Eu Piso no Biscoito da Fortuna. Vale 20 game points e tem que destruir 50 aranhas. O próximo se chama Mostre um pouco de firmeza. Sim, vale 20 game points e tem que destruir 100 cobras. O próximo se chama Eu Não Posso Acreditar no Que Você Fez. Vale 20 game points e tem que desarmar 100 inimigos com o chicote. O próximo se chama Jogue-me o Ídolo, vale 20 game points e tem que pegar 150 objetos com o chicote.
O próximo se chama Vamos Dar um Passeio. Vale 20 game points e você tem que se balançar com o chicote 250 vezes. O próximo se chama Perdeu-se em seu próprio museu? Vale 30 game points e tem que desbloquear a área secreta do museu. O próximo se chama Onde Forrestal Lucrou? Vale 30 game points e tem que coletar 1 milhão de dinheiro na fase bônus Cidade Anciã. O próximo se chama Você Trapaceia Muito? Vale 30 game points e tem que comprar todas as caixas vermelhas. E a última conquista secreta se chama Explodir. Vale 40 game points e você tem que explodir 5 inimigos com uma explosão. Bem, galera, chegamos ao final de mais um episódio de Como Conquistar e espero que esse vídeo possa ajudá-los de alguma maneira e também espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like e seu compartilhamento, isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. O link da playlist de Como Conquistar vai estar na descrição, caso vocês queiram assistir os episódios anteriores ou futuros. O link das pesquisas que eu fiz sobre as conquistas também irei deixar na descrição, ok? Caso vocês queiram dar uma olhada lá, tem dicas, né, de como você pode pegar cada uma das conquistas, beleza? O link do canal também vai estar na descrição, caso você queira conhecer. Se você acabar gostando do tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. Ativa o sininho para receber notificação, caso ocorra bugs de notificação. O link das redes sociais também estarão na descrição, beleza? Então é isso aí. Muito obrigado mesmo a todos vocês. Para quem acompanha o canal, nos vemos em um próximo vídeo. Para quem não acompanha, nos vemos em um futuro não muito distante. Então é isso aí. Valeu, falou, fiquem bem e... Tamo desligo.